Oi, eu sou a Patrícia, sou bibliotecária e contadora de histórias e hoje eu vim ler para vocês uma história em cordel que eu escutava muito a banda Cordel do Povo Encantado em um dos álbuns deles. Gostava bastante. Vamos lá? Quando Palmeira das Antas pertencia ao capitão Justino Bento da Cruz, nunca faltou diversão. Vaquejada, cantoria, procissão e romaria, Sexta-feira da Paixão. Na quinta-feira maior, no salão paroquial, Dona Maria das Dores reuniu os moradores. Logo após uma pré-seleção ao lado do capitão, escalava-se a seleção de atrizes e atores. O papel de cada um o capitão escolhia. A roupa e a maquiagem eram com Dona Maria. O resto era discutido, aprovado e resolvido na sala da sacristia. Todo ano tinha um Jesus, um Caifás e um Pilatos. Só não mudavam a cruz, o verdugo e os maus tratos. O Jesus daquele ano foi o Quincas Beija-Flor, Caifás foi o Cipriano, Pilatos foi o Nicanor. Duas cordas paralelas separavam a multidão para que pudessem entre elas caminhar a procissão. Cristo conduzindo a cruz foi, não foi, advertia. Ao centurião perverso que com força lhe batia, era para bater maneiro, mas ele não entendia. Devido ao grande pifão que bebeu naquele dia, do vinho que o capelão guardava na sacristia. Cristo dizia: "Ô rapaz, vê se bate devagar, já tô toda encalumbada, assim não vou aguentar. Tá com a gota pra doer, ou tu para de bater, ou a gente vai brigar. Jogo já essa cruz fora, tô ficando revoltado, vou morrer antes da hora de ficar crucificado." O pior era que o malvado fingia que não ouvia. Além de bater com força, ainda se divertia. Espiava pra Jesus, fazia ponto e dizia: "Que Cristo frouxo é você que chora na procissão? Jesus, pelo que se sabe, não era mole assim, não. Eu tô batendo com pena, vai ver o que é bom. Na subida da ladeira da venda de Filelon. O couro vai ser dobrado, daqui até o mercado a cuíca muda o som." Naquele momento, ouviu-se um grito na multidão. Era Quincas, que com raiva sacudiu a cruz no chão e partiu feito maluco pra cima de Bastião. Se travaram no tabefe, pontapé e cabeçada. Madalena levou queda, Pilatos levou pancada. Deram um bufete em Caifás, que até hoje não faz nem sente gosto de nada. Desmancharam a procissão, o cacete foi pesado. São Tomé levou um tranco que ficou desacordado. Acertaram um capurete na careca de Timote, que até hoje é aluado. Até mesmo São José, que não é de confusão, na ânsia de defender o filho de criação, aproveitou a garapa para dar um monte de tapa na cara do bom ladrão. A briga só terminou quando o doutor delegado interviu e separou cada santo pro seu lado. Desde que o mundo se fez, essa foi a primeira vez que Cristo foi pro xadrez, mas não foi crucificado. Essa história se chama Briga na Procissão e é de Chico Pedrosa. Espero que tenham gostado. Obrigada.